Fique por dentro do jogo de sedução de Ruby. Ela foca no interesse. Escolhe um alvo. Parte para a conquista. Usa todas as armas. Mas se no meio do caminho descobrir que existe outro mais rico, foge com ele antes que se case com sua melhor amiga. Mujer de nadie, mujer de todos, mujer que mata, mujer que duele, mujer que entrega.